Fala pessoal, boa noite aí. Hoje é dia 7 de agosto de 2018, são 23 horas e 36 minutos. Sejam todos bem-vindos a mais uma bagaça de programa. E hoje, pessoal, hoje vamos jogar o quê? Vamos jogar Spyro the Dragon. Vamos ver quem tá no chat aí conosco. Muito obrigado pela presença do Juliano Passarete, Pedro, Juliano Passarete de novo, Old Geek. E Raça Esplêndido Questionador, muito obrigado pela presença de vocês aí. E a vocês que estão assistindo essa edição gravada aí, meu, muito obrigado. Bom, hoje vamos jogar um pouquinho desse jogo aí. Trata-se de um jogo sugerido pelo Cristiano Casselli. Então vamos lá. Deixa eu ver se o volume tá bom aqui. Vou aumentar aqui para mais ou menos uns 10 aqui, acho que tá bom. Se tiver muito baixo, vocês falem, tá? Lembrando que eu nunca joguei esse jogo. Mais um da série que eu vou passar vergonha. Então vamos lá. Spyro! Como é que é? Spyro. O dragão. E aí, Josenberg, tranquilo? André Ferraz. O mundo dos dragão. Dragões. Okay, rolling. Oh, it's been peaceful here in the five worlds or Dragão com essa voz aí, sei não, hein? Esse daí eu acho que, ó. Vamos lá. Now I understand he's found a magic spell to turn gems into warriors for his cause. I'll take that question. Nasty Nork is a simple creature. O Pedro disse: eu detesto esse game com todas as forças, mas ganhei ele. Como você detesta, amigo? Você detesta o jogo, cara? Por quê? Por quê? Esse jogo se passa no Acre. Deixa eu ver se dá pra cortar aqui. Vamos rushar os diálogos aqui. E a aventura começa. Esse dragão queimou o próprio rabo. Ih, caramba. Bom, dá pra jogar com o analógico aqui. Eita. Que eu fiz, cara? Esses dragão aí. Sei não, hein, meu. Porra, meu. Olha lá. Bom, resgatei um cara aqui, né? E essa fadinha aqui, o que eu faço com ela? Eu queria dar uma mordida nela. Taca fogo nela. Fuam. Ah, tá. Dá pra salvar, continuar a história. Vambora. O analógico direito não faz nada? Vamos salvar isso aqui agora. Vamos ver a voz desse dragão aí. Ah, esse é macho. Esse é macho até debaixo de outro macho. My name is Sparks. My name is Sparks. Ixi, que é aquilo ali, mano? Caramba, que dragão assassino, cara. Vamos pegar as moedas. Quero pegar as moedas. Eu tenho uma Tinkerbell aqui, ó. Hey, listen! Hey, listen! Opa, tem baú aqui, hein? Hey, listen! Tinha uma porta aqui, meu. Cadê? Dark Hollow.
Deixa eu ver aqui. Não acho um jogo ruim, mas é meio entediante. Só joguei o começo, mas não sei se depois melhora. Yeah! Ih, caralho! Sapo safado, mano. Queima! Sou safado. Sapo pilantra. Fala, bando de hominho. Belíssima noite aí. Pedro Caldas, Spyro, Metal Gear, Street Fighter 03, Winning Eleven, Clonoa, Pescaria, Sinuca, Resident Evil, Dino Crisis 1 e 2, Fórmula 1, foram os games que me sustentaram por alguns anos. Pena que na locadora seriam inviáveis hoje em dia. É verdade, né? É verdade, meu caro Pedro Caldas. Ih, caralho, caiu de novo, mano. Oh, tô ruim de plataforma, hein? Ô, oh, viadinho! Caralho, não tô conseguindo pular uma simples plataforma, mano. Ô, oh, vai tomar no cu, mano! Aê! Puta que pariu, mano. Vou ficar 15 minutos aqui tentando pular a plataforma. Aê, caralho! Eu ainda precisa da chave, mano. Puta, me trollou o negócio. Vamos queimar uns sapos ali. Nossa, olha o tamanho do pau do sapo, velho. É um sapo pauzudo, mano. Vai, queima ele, queima ele. Morre, filha da mãe. Desgramento. Toma aí, fogo no rabo. Me dê, papai! Vamos subir a escadinha aqui. Deixa eu ver. Bando de hominho, você joga essas paradas no emulador ou no console? Isso aqui é no emulador, né? Porque o leitor do meu Play One não tá legal. Vamos queimar o rabo desse desgramento aí. Toma, toma. Toma, toma você também. Fala, Mozart, Jonas Sniper Games. Jogo de plataforma mediana assim mesmo. Eu tomei o sapeca? Ui! Sapeca, sapeca. Esse dragão é inglês. Os ingleses são pessoas sérias. Então não merece serem trollados aqui com uma piada sem graça minha. Vamos salvar aqui. Da hora, tem save a cada 2 metros tem um save aqui, mano. Muito louco. O que é esse portal aqui? Opa, achei uma chave ali? O que é aquilo? Ih, apertei o botão errado. Tô voltando pra casa, mano. Eu acho que eu fiz alguma cagada aqui. Ah, eu voltei pra tela anterior. Ah, entendi. Você pode ir e voltar aqui pelos cenários. Isso daí eu acho meio um saco. Ó os sapos aqui, ó. Vem, sapo cururu. O sapo, quando morre, ele sai dando um vômito, né? Ué! Ué! Queima! Queima! Ué! Ué! Que é isso aqui? É um pato também? É um sapo? Que porra é essa? Marco ou balonista? Se você provar, sei o que, não sei o que lá. Tá. O que eu tenho que fazer aqui? Vambora. Putz, morri, mano. Suicidei o dragão, mano. Coitadinho do dragão, morreu. Queima! Ué, ué. Olha o
tamanho desses sapos, mano. Eles têm medo de mim, cara. Nossa, fugiu de mim, cara. Toma. É, por isso que Monty Python é indiano. Casal Beto. Outro geek, lembra que a locadora perto de casa, quando a gente fechou, vendeu vários jogos que hoje são raros, por um preço muito baixo. É, isso daí eu também, na época eu também presenciei, cara. Eu comprei vários jogos baratinhos de locador que tava fechando. Mas é, ninguém sabia que esses jogos iam se valorizar, né? Olha, que é isso? Pulgas? Ah, ele plano aqui da hora, mano. Que dragão sapeca, mano. É muito espertinho esse dragão, gostei dele. Ruim essa câmera aqui, a câmera eu achei meio zoada. Deixa eu dar uma viravolta. Vamos lá. Tem como ver. Oh, ele gira, mano. Ah, é o R que. É o R2 que gira a câmera. Puta merda, eu sou bom pra caralho mesmo. Às vezes eu desacredito assim as coisas que eu descubro, sabe? Eu fico impressionado com a minha. Minha capacidade gameística. Vamos, mata esses sapos aí. Vamos tentar aqui de novo subir a plataforma. Não, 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 não. Aquela outra plataforma. Pô, gostei desse jogo aqui, hein? É gostosinho de jogar. Depois que eu terminar um outro jogo que eu tô jogando, eu vou me dedicar um pouquinho a esse aqui. Aqui é de onde eu vim, né? Deixa eu ver quanto tempo tem. Mais um minutinho. E as Hudson Martins. Aqui em Natal tinha umas 1000 máquinas caça-níqueis que foram destruídas. Dava para transformar todas em bar tops ou estações de desenvolvimento de games. Governo sendo governo. Pois é, né, cara? Tanta coisa assim poderia ser reaproveitada, né? Por exemplo, as drogas que são apreendidas pela polícia, né? Poderia fazer a alegria, assim, da galera que não tem condições para comprar, né? Uma droga aí, né? E. Sei lá, mano. Uma arma assim podia. Uma arma de um Rambo assim podia ser utilizado pela polícia, né? Onde é que eu tô agora? Que eu tô perdido, mano. Achei a saída. Opa, achei mais um sapão ali, hein? Ó, esse aqui é bandidão, hein? Esse é do robô dos grandes, vem aqui. Dorobô. Ele vai encolhendo, mano. Que engraçado. Morreu. Bandido assim mesmo, nós queima. Quem disse que a droga não aprendida não é usada? Ih, caralho. Fomos enganados novamente. Opa, achei mais um dragão aqui. Pode crer, bando de homem, esse sapo é sacudo em vez de pauzudo. Ali, ó, outro sacudo ali. Vem cá, sapo sacudo. Vou queimar o saco do sapo. Cara, é muito engraçado esse jogo. Só que não. Tô vendo um tilintar. Tilintar, tilintar. Cadê? Opa, tem mais coisa ali, hein? Olha só, deixando passar. Que imbecil que eu sou.
E aí, Xenobite K, tranquilo? Eu sou um homem de visão, cara. Olha, tem baúzes ali em cima. Eu deixei passar, cara. Como é que eu faço pra chegar ali agora? Eu tenho que subir em algum lugar aqui. Será que é por aqui? Deixa eu ver. Whee! I'm flying! Aí, cara, eu caí. Puta merda. Ainda bem que ele não se suicidou. Deixa eu ver aqui, Spyro Dairon, Jorge Benjor. Essa referência eu não peguei, agora eu boiei. Ah, deixa eu ver como é que eu faço pra pegar ali, cadê? Opa, caiu alguma coisa ali? Não. Aqui, ó. Caralho, que burro que eu sou, mano. Pô, é isso aí, pessoal. Eu vou terminar de jogar aqui, ó. Vamos voltar ali. Não, volta ali. 14 assistindo, 9 curtidas. Pô, pessoal, vocês são demais, cara. Ele desconectou aqui o controle. Ei, caralho, agora desconfigurou o negócio, mano. Desconfigurou o negócio agora. Ih, que bosta, mano. Desconfigurou aqui o controle. Bom, vai ficar assim agora, depois eu configuro de novo. Então é isso aí, o jogo de hoje foi Spyro. Putz, será que eu vou perder esse save, mano? Ah, que merda. Bom, deixa pra lá. Jogo aí, Spyro the Dragon, sugestão do Cristiano Casselli, muito obrigado. Cristiano tá aí, deixa eu ver. É, o controle acho que ficou horrorizado com as bobagens que eu disse aqui, né? Oh, meu Deus. Vamos ver aqui. Vamos pro VGDB agora. Seguir aquela nossa programação usual. Vamos lá. VGDB. Videocamera Data PC. Cadê? Vinheta VGDB. Conheça o VGDB. Videogame Database, um museu virtual dos videogames, totalmente em português, com informações sobre todos os consoles e seus jogos. Visite o site no www.vgdb.com.br. É uma música esquisita do Jorge Benjor, chamada Spyro Gyro. Ah, tá, puta, mano. Desculpa a vergonha que eu passei aí, eu tô ligado qual que é. A animação desse jogo é muito boa, o game também, chupa Mario 64. Chupa, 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 Mario. Olha, aqui no VGDB nós temos novidades todos os dias, ou quase todos os dias, com inclusão de novos jogos no database, no banco de dados do VGDB. Então aqui temos todo dia assim, alguém acrescenta algum jogo novo e tal. E sempre tem um informativo aqui dizendo quais são esses jogos, né? Quando você vai aqui na lista, aparece um novo ao lado do título do game, né? Não sei se está dando para vocês verem aí. Spyro não tem cadastrado ainda, mas farei o possível para ter esse game aí nesse banco de dados maravilhoso, fantástico. Então vamos ver aqui na loja o que temos. Temos camisetas, videogame database, diversas estampas aí com temática game, né? Temos aí X68000, Turbo Game, Top Game, Phantom System, Telejogo, PC Engine, e tudo com uma malha bacana, assim, dá pra você dar aquele treino na academia, ficar suadinho, molhadinho, mas a camiseta absorve tudo, é uma beleza. Phantom System, Super Irmãos, tudo coisa bacanerra. Além, lógico, da estampa tradicional aí do videogame database, né? E fora isso, também tem esse jogo aqui maravilhoso, Sega CD 32X, o Surgical Strike. Surgical Strike! Jogo raro aí do sistema aí que não foi lançado na época oficialmente. Quer dizer, foi mais ou menos. E depois foi feita essa reprodução aí com muito esmero. E quem tiver aí acesso ao Warp Zone, revista Warp Zone número 4, se não me engano, tem um artigo escrito pelo Mozart que tá aí no chat aí com a gente. Ele escreveu uma matéria muito bacana aí sobre esse jogo aí. Acho que era número 4, se não me engano.
Bom, depois eu confirmo aí, mas ele escreveu isso, eu tenho certeza. Bom, vamos para a pauta de notícias. Eu tinha separado aqui algumas coisas, mas eu perdi, pessoal. Perdi. Deixa eu ver se eu acho aqui. É coisa rápida, né? A gente bola aqui as coisas tudo na hora. Só deixa eu ver aqui se eu encontro. É, aqui eu não vou encontrar. Puta que pariu. Era um negócio bacaninha. Bom, deixa pra lá. Vou pular aqui de pauta, então. Vamos pro DGDC se tem alguma coisa lá. Só falta não ter nada. Ontem tinha saído uma outra notícia que eu esqueci de dar aqui pra vocês, né? Vocês estão ligados, eu gosto de dar pra vocês, né? A respeito do filme da Supergirl. Quem assistiu o filme da Supergirl antigo? Passou no SBT na época. A Warner Brothers e a DC Entertainment estão desenvolvendo o filme solo de Supergirl como parte do novo posicionamento da DC nos cinemas, informou o Collider. De acordo com o site, Oren Uziel, de Anjos da Lei 2, está trabalhando no script, mas sem outros nomes ainda ligados ao projeto. A chegada do filme faz parte da nova estratégia da Warner com a DC após a chegada de Walter Hamada. Ele que é o coordenador da franquia Invocação do Mal. Ele foi colocado na presidência da DC Filmes, né? Então, a única coisa que se sabe é que a personagem não terá relação com a Supergirl do Arrowverse. Então, não tem nada aí por enquanto, só que foi divulgado aí. Que não quer dizer nada, né? Às vezes os caras podem cancelar o projeto no meio aí. E pá, e pum, né? Deixa eu ver o que mais que temos aqui no DGDC. Pô, aqui é legal, essa aqui é bacana, gostei dessa daqui, hein? Aqui, ó, mais novidade de Batwoman. Escolhida a atriz de Batwoman e Batman não estará no seriado. A atriz australiana Ruby Rose, conhecida por seus papéis em Orange is the New Black e Triple X Reativado, vai ganhar uma heroína para chamar de sua. Ela interpretará a Batwoman em séries da DC para o canal CW. Deixa eu ver como é que é essa moça aqui. Em um melhor ângulo, né? Deixa eu pegar uma imagem bonita dela aqui. Vou pegar essa aqui, ó. Essa aqui é a moçoila. É bonita, né? Só que tem muito desenho nela. Tem mais desenho nela do que no gibi, né? Bom, aí diz aqui que ela deve aparecer na pele da Vigilante em dezembro deste ano, em episódios de The Flash, Arrow e Supergirl, já que Legends of Tomorrow não participará do crossover em 2018. A heroína ainda terá uma série própria, que ainda será desenvolvida pela CW. A história está nas mãos do produtor executivo Greg Berlanti e da roteirista Caroline Dries, ou Caroline. Segundo The Hollywood Reporter. Deixa eu ver se tem muito texto. Não tem muito, não. Batwoman foi representada em quadrinhos recentemente como abertamente gay. Rose também é lésbica. E na série solo vai mostrar a caminhada da personagem de vigilante à heroína de Gotham. O interessante será como farão para explicar a ausência do Batman. Durante o desenrolar da história, o presidente da CW, Mark Pedowitz, declarou, abre aspas, não há nenhuma conversa envolvendo Batman, que já existe no Arrowverse por conta da menção de Oliver Queen na última temporada. Batwoman vive em Gotham, então não há planos para apresentarmos o Batman, fecha aspas. A Warner/DC tem uma política bastante restritiva sobre o uso da personagem. Do personagem, no caso o Batman, o limitando a aparecer somente em grandes produções lançadas nos cinemas. Pô, meu, podia colocar ele aí nas séries também, né? Porque o Superman acho que já apareceu em Supergirl. Por que não aparecer aí na série da Batwoman, né? Ou em qualquer outra, sei lá. Deixa eu ver aqui, vamos ver o que o pessoal tá falando. Tem que voltar um pouquinho aqui nos comentários. Bando de Alminho, tem game de PC no database ou só de console? Só de console, mas tem alguns consoles que tem lá, que tem, se assemelham a PC, né? No caso, X68000, o FM Towns Smart, no caso, né? Tem jogo de arcade, mas PC mesmo não tem, né? Mais videogame mesmo.
Deixa eu ver o que mais que temos aí. 5 Minutes Gameplay Doom vai mostrar a sequência na sexta-feira. É mesmo? Sequência de Doom? Eita porra. Moza te confirmou na Warp Zone número 4, digital número 4. Deixa eu ver, Juliano Passaretti, eu vi essa merda falando do filme da Supergirl. Ah, deixa eu ver aqui. Moza te falou, a Sony copiou Smash Bros. E ficou uma bosta. Pô, eu gostei, cara. Não achei tão ruim, não. A única coisa que a Warner não erra é na atriz que escolhem para Supergirl. Ela tem imagens bem, como é que eu diria, à vontade, né? Quando vazaram as fotos ali de atrizes, né? Mas acho que o pior é que Green Lantern não fica... Ah, tem! Vixe, tem um... A gente pode citar o Aço, que mais? Podemos citar a Mulher-Gato, o filme do Batman o Batman e Robin, né? Que mais? Ixi, tem um monte de filme ruim da DC aí. O Jonah Hex, pô, Jonah Hex tem um elenco maravilhoso, mas fizeram um filme, um baita do filme cocô, meu. Acho que esse filme da Supergirl é confirmação que não haverá continuação de Homem de Aço. Ah, é verdade. Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Jim Carrey confirmou como Dr. Robotnik. Ah, sim, a gente já tinha falado esse aí. Bando de Hominho acha meio fraco o quadrinho. Acho que tá falando da Batwoman, né? Deixa eu ver aqui mais. Halle Berry de Tempestade nem ficou tão horrível. Ah, não ficou não, gostei. Old Geek, o Superman apareceu em Supergirl porque o Geoff Johns conseguiu que o Warner liberasse para ter público. Moza te disse, você tá com síndrome de Godoy para gostar de jogo bosta, Jorge. Ui! O CEO da Hasbro confirmou que haverá um novo filme de Power Rangers, só não sei se será a continuação. Pô, eu gostei do Power Rangers, viu, cara? Eu quero ver o filme do Silvio Santos. Puta, esse daí vai ser legal. Eu espero que não façam como usualmente fazem no cinema brasileiro, que é pegar um grande empresário brasileiro e transformá-lo num grandissíssimo filho da puta, né? Que nem fizeram com o Chateau. Quem assistiu o filme do Chateau? Acho que ninguém, né? Eu fui um dos poucos que assistiram. Também o filme demorou pra caramba pra sair. Tipo, pegaram um cara puta visionário assim. Tudo bem que era... A vida pessoal dele tivesse problemas, mas podia focar muito mais ali na... também foi baseado num livro do Fernando Moraes, mas eu nem não li o livro, então não sei quanto que é fiel o Guilherme Fontes fez o filme ali. Mas podia ter focado ali no como o cara transformou, né, a televisão da preto e branco para colorida, como ele começou e tal, transformando o cara tipo num herói assim, né? Podia mostrar as falhas dele, mas só mostrar que ele é sacana, safado, pilantra, aí é sacanagem, né? Espero que não faça isso com o Silvio, né? Senhor Abravanel. Deixa eu ver aqui. Better Call Saul estreia hoje, né? Puta, é mesmo, hein, cara? Eu falo em Better Call Saul, tem um filme que eu vi na Netflix que eu achei muito legal. Deixa eu ver se eu acho aqui, ó. Esse filme aqui, ó. Deixa eu abrir aqui. Abra. Esse filme aqui chamado Bem-vindo à Prisão. Esse filme tem direção do Bob Odenkirk, que é o Saul Goodman lá do Breaking Bad, né? O Jimmy do Better Call Saul. E esse filme é antigo, 2006, mas cara, ele tem toda aquela pegada de filme dos anos 90, né? E eu recomendo pra vocês aí, que o filme conta a história desse cara aqui, ó. Não sei se vai aparecer o mouse aqui, desse loirinho aqui à direita. Ele, tipo, ele é condenado, assim, a passar grande parte da vida dele em recluso, né? Então, aos 8 anos ele é recolhido. Aí ele passa um tempo na instituições, tal, de correção de menores, tal. Aí quando um pouco mais velho ele vai pra cadeia,
Aí ele vai tendo várias temporadas na cadeia. E engraçado que todas as condenações são feitas pelo mesmo cara, né? Mesmo juiz. Aí ele sai da cadeia e tal. Aí ele resolve se vingar, né? Ele fala, pô, vou vingar desse juiz aí e tal. Aí no dia que ele resolve ali pro plano dele em ação, ele descobre que o juiz tinha morrido. Aí ele fica desolado, né? Falei, caramba. Só que ele... Aí dá um insight nele, porque o juiz tem um filho, que é esse cara aqui do meio. Ele também é um grande filho da puta, né? Então, o cara, esse maluco aqui da direita, né? Esse alemãozinho aqui, resolve voltar a vingança dele pro filho do juiz. Então ele dá um jeito lá de mandar o filho, esse filho do juiz pra prisão. Só que pra ele não basta, né? Então ele resolve dar um jeito ali de... dele também ir pra cadeia de novo. Só que ele quer cair na mesma cela desse cara aqui. Aí chegando na cadeia, eles... aí acontece várias coisas lá, né, que é até engraçado. O bacana desse filme é que tem um elenco bem bacana, assim, que... tem alguns atores que hoje são bem... são consagrados, né? Seja em seriado ou em filmes. Por exemplo, tem o Michael Shannon, que fez o General Zod, né? Concorreu ao Oscar em dois filmes. E um puta de um ator, né? E ele tá nesse filme, ele faz o papel de um líder neonazista. E fora que a trilha sonora desse filme também é bem bacana, assim. Tem muita coisa dos anos 90. Então recomendo, uma comédia com pegada dos anos 90 e eu achei divertido. Quem assistiu aí? Alguém? Acho que nem assistiu, né? Ah lá, o Mozart viu esse filme aí. Então, esse cara aqui do meio, que é o Will Arnett, sei lá, ele é o dublador do Batman no Batman Lego, né? E na hora que ele fala, você vê que ele tem um puta de um vozeirão, mano. Eu achei bem legal, assim. Falei, caralho, que voz legal, né? Aí depois eu fui procurar no IMDb, porque eu sempre faço isso. Assisto um filme, aí vou ver curiosidades do filme e tal, aí tá lá. O cara dublou o Batman, Bruce Wayne, né? Ai, porra, o cara tem voz do caralho, né, mano? Deixa eu ver aqui. O Rafa falou meio assim, né, do chuveiro. A do chuveiro é foda mesmo. É um filme, o Xenobite Key. Quer dizer, eu tô falando que é divertido, mas aí chega lá, vocês assistem e falam, nossa, que merda, né? Vamos botar um afo aí. Este vídeo é um oferecimento. Use o código de cupom DGDC e ganhe descontos. O Mozart tá falando que ele é um dos responsáveis pelo sucesso de Arrested Development. Esse eu não conheço não, cara. É uma série isso aí? Vou dar uma procurada. Fala, Dantube, tranquilo? Bom, já passamos aqui dos 30 minutos do programa. Vamos aqui então encerrar. Uau, vamos aqui encerrar a nossa programação com aquela invasão bonita, né? Procurar algum canal que esteja fazendo live. E antes disso, eu quero agradecer ao Old Geek, Mozart, o Raça, o Dantube, o Bando de Alminho, o Mikael. Nesse filme aqui, o Bem-vindo à Prisão, acho que todo mundo acho que conhece aquela... deixa eu ver aqui. A música se chama... Pump It Up The Jam, do Technotronic. Eu nunca lembro o nome do grupo, mas a música eu lembro, né? Aí tem umas horas que rola essa música que ficou legal pra caramba no filme. Obrigado também ao 5 Minutes Gameplay, o Xenobite K, o Pedro Caldas, Juliano Passaretti, o Pedro, deixa eu ver lá em cima quem estava conosco, Juliano Passaretti, Old Geek, Rosenberg e toda a rapaziada que apareceu aí, que eu esqueci o nome, me desculpe, mas estamos aí, deixa eu ver aqui, Pedro, boa noite, comprem Spyro Remake. Spyro Remake parece que vai ser bom, né, cara? Pô, se tiver essa pegada do que eu joguei hoje, vai valer a pena, hein? Bom, vamos ver quem tá com poucas pessoas assistindo aqui. Vamos invadir o Revis. Ele tá tentando zerar aqui o Zelda, já faz umas 50 lives. Mentira, tá na terceira aqui. Só que o desafio dele é zerar com 3 corações. Igual a marca do café. Ha ha.
Ontem tava sem sono. Coloquei um filme do Resident Elvis com a Jovovich. Dormi 5 minutos. Caralho. A música do comercial dos aparelhos de som da Philips nos anos 90. Pop it up the jam. Pop it up. Awa. Vamos lá. Invasão. DGDC News. Vamos pro level do Ravens. Aqui a gente ganha aquela magia lá, né? Magia no ar. Eu tenho que fazer terminar o Pokémon de... O Red, cara, mas eu tô na preguiça, porque eu tô fazendo ele vídeo. E... Toca o no Karina. Eu vou fazer a live pra evoluir, vai ser foda, cara. Nossa, eu fiz um... Eu lembro na época... Ele não leu os comentários, mano. Eu fui evoluir um Pokémon lá e eu... Ó, então obrigado a quem invadiu. Toca, Raul. Valeu, gente. Brigadão. Amanhã a gente se vê novamente, trazendo mais notícias e gameplay. Fui! Vou deixar o Heavis falar mais um pouquinho. Gameplay é só passar um nível e... Uma batalha e passar de... E evoluir ele. Tá ligado? Ah, o Mozete é o Cubo aí, amigo! Porra, o DGDC chegou na hora que eu tô... Agora que eu tô vendo aí... DGDC chegou na hora que eu tô acabando a live, amiguinha...